dream the dream in time gone by. Parece um anjo. Hope a sky, a life worth living. Pumba! I dream the love would never No sing a song, no life I'm giving. But tonight, with their voices soft as thunder, as they tear your hopes apart, and they turn your dreams to shame. Till I dream you'll come to me, and we will leave the years together. If there are dreams that cannot be, falta mal alguma coisa. Parece que está um espelho. Parece que está um vidro. Falta-me um bocadinho de entrega. É isso. Parece que tem um vidro a limitá-la. Está a faltar entrega, não é? Tem lá uma fitinha. É lindo. So different from this hell I'm leaving. So different now from where it is. Parece que falta aquele momento em que quebra o vidro, não é? Mas tem um timbre lindo. Lindo, lindo. Está feito, está entregue.